Senhoras e senhores, saudações! Vamos começar mais um BDM. E hoje, pessoal, o assunto vai ser um pouco sério, galera. Garantia de peça. Ou melhor, a falta de garantia de peça. Vocês estão vendo aqui atrás de mim? O Golf. Lembra aquele cliente nosso aqui que cuida do carro, entusiasta automotivo, acompanha o canal, acompanha tudo que tem na manutenção, cuida muito bem do carro, só usa peça de primeira. Era o proprietário daquele Palio e agora o proprietário desse Golf aqui. Tem vídeo do Palio no canal, tem vídeo do Golf, enfim. É um dono exemplar de carro. Cuida o que tem que ser feito, pessoal. E se vocês vão lembrar, quebrou o suporte da correia motriz desse veículo, turma. Vou mostrar. Aliás, não vou mostrar porque a gente já trocou. Muito bem, esse carro ficou parado alguns dias na oficina. Ele foi na Volkswagen, providenciou uma peça nova, original. A gente colocou, o carro ficou bom, tal. Eis que, para sua desagradável surpresa, a peça não quebrou novamente, turma. Dá uma olhada aqui. Essa peça aqui é a nova original que ele trouxe. E ela já quebrou, galera. Bem no local aqui que apoia o tensionador da correia. Quebrou, começou a contar a correia, fazer barulho. E ele falou, cara, trouxe aqui, a gente viu. Ele foi na Volkswagen. Chegando lá, foi buscar garantia e não tinha garantia. E ele pediu até para falar aqui, pessoal. Então hoje vocês vão conhecer o Michael, pessoal. Michael Chibiak, ele é o dono do Golf. Fala, Michael, beleza? Tudo bom? Tranquilo? Então, né, tive essa infelicidade de quebrar duas vezes a peça do Golf, né? E chegando lá na Volkswagen, fui tratado muito mal pelo responsável da Volkswagen aqui, falando que eu teria que ficar 30 dias sem o carro, para ele estar fazendo análise para ver se vai ou não me ressarcir de uma peça nova. E nesse período eu teria que estar carro parado. Peguei minhas férias hoje, teria compromisso de férias e agora teria que ficar 30 dias parado por causa que eles não têm a peça para reposição e não é certeza se me ressarceriam ainda, a peça teria que ir para análise. Então assim, eu acho uma falta de comprometimento com seus clientes da parte da Volkswagen. Um serviço desse e teve até relatos ali falando que essa peça não quebra. Se você pesquisar no YouTube, nos fóruns, é o tumor do Golf, é esse aqui, quebra. Uma peça muito fina para girar alternador, ar condicionado e outros componentes do carro. Então assim, é uma peça muito da medíocre, falta de qualidade total na peça. E aí a Volkswagen não faz nada, simplesmente deixa o cliente na mão, né? Aí aqui já providenciei uma nova, mais paralela. Já vou fazer o reforço dela aqui para ver se pelo menos passa uns dois meses sem quebrar essa peça de novo. Então, turma, é isso aí, ó. O cliente relatando aqui para vocês. Realmente, a gente sabe que essa peça quebra com facilidade. E não tem explicação ela ter quebrado com menos de 90 dias. Tem o quê? Dois meses você comprou? Tá no final da garantia, pessoal. Mas enfim, uma peça dessa era para durar a vida toda. Ele comprou o carro, ela quebrou. Trocou, quebrou novamente. Já que é assim, a gente fez o quê? Pegou uma paralela do mercado, segundo vendedor de resistência. Vamos fazer um reforço ali. E vamos ver o que se sucede, pessoal. O que pode acontecer. Então, turma, fica aí esse desabafo do cliente. Ele pediu para fazer o vídeo, vamos ajudá-lo. Esse processo de garantia das fábricas poderia melhorar, né? O cliente ficar parado com o carro, enfim, pensar uma coisa diferente. Mas fica a dica aí, pessoal. Esse Golf, realmente, se você for na internet, o que tem é falando que esse carro quebra essa peça. Beleza, turma? Então é isso aí, BDM, ouvindo a voz do povo, dos clientes, né? Valeu, moçada, gente boa. Dá uma freada aí. Voltemos a falar de garantia de peça, turma. Como eu disse para vocês, essas grandes marcas, concessionária e tudo, tem todo um procedimento de garantia, pessoal, até porque para evitar fraudes contra eles, né? No nosso caso, a empresa menor, que é fácil, a gente já detecta, já vê e já constatamos com nossos próprios olhos. Pegando o ensejo, aproveitando o gancho do problema de garantia de peça desse Golf aqui, vamos falar da garantia de peça lá daquele Voyage.
Tem peça, pessoal, que a gente vai, que o vendedor vai e ele dá garantia. O vendedor, não, nunca troquei, nunca deu problema. E o vendedor dá a garantia da peça. Tem uma marca de rolamento aí, uma marca de automotiva. Ela tá fornecendo bastante coisa, começa com V, essa marca, e tem a letra azul. E aí o que acontece? Tinha um kit de rolamento do freio, de rolamento traseiro do Voyaginha. A gente foi e pegou dessa marca. Isso em agosto. 4 meses atrás, né? Aí o cliente falou, ó, quando eu for viajar, eu vou trazer o carro pra gente fazer a dianteira. Os freios e o rolamento da dianteira, beleza. Ele trouxe aqui agora, estamos fazendo o freio da dianteira. Trocando o rolamento do cubo e trocando a coifa da mocinética do carro dele. Dos dois lados, pessoal. Olha o detalhe aqui, ó, menino chinês. Prendeu aqui certinho com um ganchinho, a pinça, para não ficar pendurada pelo flexível. Tudo tranquilo. Esse lado também, prendeu ali, pendurou. Então, galera, o que aconteceu? No freio, no cubo traseiro, a gente montou esse rolamento dessa marca. Não vou falar a marca aqui agora. Eis que, para nossa surpresa, a traseira estava roncando mais que a dianteira. Os rolamentos dianteiros estavam ruins na época, mas deve ser original do carro ainda. E os traseiros que nós trocamos, porque o vendedor deu garantia, não sei o que, estavam pior que os dianteiros. Ou seja, o cliente nem está sabendo, na mente dele está bom o traseiro, mas aqui eu já vou trocar os traseiros para ele, na garantia, e vou fazer o serviço da dianteira, normal. E vou avisar para ele, depois que foi feito esse serviço aí. Mas essa marca, com certeza, eu não coloco mais nada dela aqui. Isso aqui que é nada. Nada. Uma marca começa com V, tem T dessa marca, das letras azuis. Então, galera, como eu já expliquei em outros vídeos, quando você compra peça para oficina, pelo menos aqui na Águia Automecânica, tranquilidade total da sua parte. A gente dá garantia até daquilo que você não sabia, a gente cuida para você aqui, que era o caso do rolamento traseiro. Só veio fazer o dianteiro porque era para fazer antes da viagem. A gente detectou a traseira, vamos arrumar agora, sem custo algum, nem mão de obra, nem peça. Por mais que já tenha saído dos 3 meses de garantia, pessoal. Um rolamento desse não pode durar só isso aí. Acho que durou 3 mil quilômetros, 3 a 4 mil quilômetros. Não justifica. Beleza, turma? Então é isso aí. Aproveitando o ensejo aí do desabafo do cliente do Golf, mais esse serviço que a gente está fazendo aí, com garantia da oficina Águia Automecânica. Respeito por você, respeito por seu veículo. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço.